Oi, bom dia. Quero fazer esse vídeo aqui para deixar um recado para as pessoas que viram aí a derrota do Brasil. A Bíblia diz que a altivez de espírito precede a ruína e que Deus abate o soberbo e exalta o humilde. Talvez você não se lembra, logo no início da Copa do Mundo, quando o time do Brasil foi escalado, Filipão deu uma coletiva para a imprensa dizendo que nem Jesus mudaria a escalação da seleção brasileira. Pois é, quando chegou nas quartas de final, o Neymar tomou aquela porrada, toda a escalação foi mudada umas duas vezes. Fica aí um exemplo de que esse camarada exaltado, arrogante, deixou aí, tomamos de 7-1. E você que conhece a palavra de Deus sabe que o número 7 representa Deus. Então que sirva aí de exemplo, eu não quero espiritualizar nada, mas está aí. Ele disse que nem Jesus mudaria a escalação. Então para calar a boca dele, quando chegou nas quartas finais, depois que Neymar tomou a porrada nas costas, toda a escalação foi toda mudada e tomamos de 7! Jesus e Deus continua sendo Deus.